E aí pessoal, aqui é o Edric e vamos continuando com o Modern 3. Agora vamos tentar fazer isso daqui no momento certo. Ligar 3, 2, 1 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Incrível! Exatamente 15 segundos. Você conseguiu, camarada. Continue se esforçando como agora para se tornar cada vez melhor, tá? Dinheiro? Ó, eu vou dar o dinheiro. Toma. É, sim. Me sinto melhor agora. Até mais. É, bem melhor. Tá, vamos pegar o nosso feijão porquinho. E eu tô feliz agora. Consegui o dinheiro que eu queria. Pra cá... pra cá só vai ter isso aqui, então... é praticamente a mesma coisa, né? É a mesma coisa, só que... deixa eu ver se os bichinhos já vieram aqui pra ela. Graças a generosa ajuda, os meus filhos começaram a voltar. Obrigada, muito obrigada. Mesmo assim, ainda falta 5. Tá bom. Tá, não dá pra ir pra lá. Tá, exploração. Avancemos. E eu vou parar aqui porque eu posso. Vou parar na frente dos negócios desse cidadão. Tá, vamos ver aqui se eu tenho, quanto que eu preciso, quanto que eu quero. Não, eu não tenho. Na verdade, nem daria pra eu comprar tudo que eu quero. Tem que ter 4.000 e pouco. Como eu não tô fazendo isso... Eita. Oh, sejam bem-vindos. Sinta-se em casa. Eita, cadê a máscara? A partir de hoje, nós somos a segurança dessas pelucas. Se bem que aqui não está precisando de seguranças. Dá licença. Um dos 9 seguranças me encheu de porrada. Deve ter havido algum mal entendido. Oh, tá bom. Essa música. Ah, o colete que ele tá usando. Chiclete demais, você não acha? Dá pra ficar mastigando o dia todo e ele não acaba. Uma coisa perfeita. De certa forma, ele é infinito. Oi, cidadão. Eu acho que eu vou acabar me acostumando com o jeito único e repugnante desse lugar. Sabe... até que eu gosto mais daqui do que do Clube Titibu. Tá bom. Ei, cara, eu sei da verdade. Eu sei que você não é comandante, você é impostor. Mas não se preocupe, eu não vou contar pra ninguém. Afinal de contas, isso daria a maior dor de cabeça. Oh, valeu, cara. Está imundo, mas é uma vitrola. É uma vitrola, mas está imundo. Está coberta de cinzas de cigarro e manchas de ketchup. E seria um PD? Tá bom. Tira esse traseiro de gordo da minha frente, seu bêbado miserável. A vitrola pronunciou as palavras agressivas dentro da sua mente. Tá bom. Senhor, por favor, não corra aqui dentro. Você vai levar esporros de bola. Oh, sim, claro. Tá bom. Caraca, eu não posso correr. 3, 2, 1 e... me deixem andar. Eu não posso correr, não vai adiantar. Tá, será que eu consigo passar por aqui? Vá para o fim da fila como todo mundo. É uma mulher. Eu não vi que era uma mulher. Tá, tem que enfrentar alguns inimigos. Aqui é até que uma boa para poder farmar, na verdade. Eu tô pensando em fazer isso. Talvez eu acabe fazendo isso mesmo. Tá, deixa eu eliminar eles aqui logo. Talvez eu até faça isso, dependendo do que acontecer nesse vídeo, eu volte e faço. Tudo bem? Estou indo para casa agora mesmo, a propósito. Eu tenho certeza que nenhum dos meus irmãos passou por esse túnel. Como você pode ter tanta certeza assim? Não tem nada por aqui. Não tem nada por aqui. Tá, aqui tem algo para descer. Mas como o porquinho vai aparecer aqui... Oh.
Oi? Ah, você me achou. Eu estava tão orgulhoso por nunca ter perdido uma partida do pique-esconde sozinho antes. Ih, minha mamãe tá me chamando. Bem, é melhor ir pra casa. Tchauzinho. Tá, antes de eu pegar alguma coisa, fala com o cara. Eu sou o Léo, um cara descolado. As garotas de todos os cantos fazem de tudo para tentar me deixar a fim delas. Eu trouxe esses presentes para cá, já que não tenho para mais para onde guardá-los. É lógico que cada um deles eu ganhei de uma data diferente. Enfim, todos os presentes aqui são meus. Eu não vou dar nenhum. Tá bom. E aí você? Os presentes de meu, tira suas mãos e mulas dele. Droga. Pega. Pega. Coisa? Vê-lo, que peninha. Todos eles são meus. Nessa cara você deve estar pensando, vamos, só um presentinho. Bem, o problema é seu. Eu duvido que você seja popular com as garotas. Você também não parece um cara descolado comigo. Sei não, será que eu deixo você ficar com um deles? Não, pode ir tirando o cavalinho da chuva. Tá bom, tá bom. Você pode ficar com um, mas só com um. Até mesmo um cara descolado como o Léo tem seu lado bom, moço. É por isso que eu deixo gatinhas loucas. Então vai, abre um. Vou deixar você ficar com o que tiver dentro. Tá bom, vou escolher um aqui. E suéter tricô. Mas o nome da Léo está tricotado em letras bem grandes. Ei, você, a gente combinou que só podia abrir um. Você tem que manter sua promessa, cara. Eu não prometi nada. Já te dei um dos meus presentes. Não posso deixar ficar com mais nenhum. Afinal de contas, eles representam o quanto eu... Tá bom. Ah... Tá bom. Provavelmente tem alguma coisa de interessante aqui que eu posso usar, mas... É... Aumenta a defesa dela. Recupera um pouco de HP a cada turno. Não sei, vai. Depois eu pesquiso aqui. Pra ver... Depois eu pesquiso pra ver o que vale a pena pra ela. Tá, camisa do DCMC. Bracelete não, boné não. Pera, não. É aqui. Laço, colar. Tá bom, vai. Depois eu vejo... Eu vejo certinho depois o que dá o que aqui. Eita! Aqui é bom pra poder farmar também, porque eu tenho o recuperador, o revitalizador lá do outro lado. Uma boa fazer isso. Vou farmar aqui. É, depois eu vou farmar aqui mesmo. Vale bastante a pena. Eu venho aqui, uso isso daqui e pronto. Eu tô melhor. E é só seguir em frente aqui, destruir todos eles. Eu vou fazer isso mesmo, vou ficar upando, vai valer a pena. E lá foi ele. Ótimo! Finalmente, chegamos bem na hora. Eu só espero que o ovo esteja bem. Tá bom, vamos ver o que tá acontecendo, mas primeiro... Isso é um depósito de lixo. Então vamos jogar fora os nossos sonhos arruinados junto com esse resto de lixo. Tá bom, nada além de lixo. Eu tô procurando algo específico aqui, porque eu não sei se tem aqui. Destruída. Foi destruído, foi jogado aqui. Tá, a torre fica pro outro lado. Mas tá bom. Eu vou descer aqui e vamos ver. Desço? Vou ficar aí esperando o quê? O que é aquilo? Ainda bem que eu já vim me preparado. Já vim me preparado. Meu português tá lindo. Ainda bem que eu já vim preparado. Me revitalizei tudo. Mas foi encurralado por uma pilha de sucatas triste. Ah, fica triste não. Toma um PK, amor. Tá, você. Super bomba. Causa explosão a todos os inimigos. Por enquanto não, por enquanto usa a bomba de fumaça. E você vai usar o raio. Você vai cheirar porque eu quero saber o que ele é. Fedor podre, tudo demais para Bonnie aguentar.
Ixi. Ótimo, tá triste, não consegue parar de chorar? O problema é um entulho de lixo. De lixo. Ótimo, 150. Tá, não funcionou. Eu vou tentar. Joga essa super bomba nele, vai. Não tem problema não. Dinheiro é o de menos, posso farmar dinheiro. Então não vou me preocupar com o dinheiro em si. Queijo, bomba de raio. Bomba de raio, vai. Não surgiu efeito, é. Tudo que for com raio não vai surgir efeito. Jogou o ferro velho com uma boa vontade. Ainda bem que ele errou. Tá, isso não tá adiantando tanto. Você pode jogar uma bomba galvante, mas jogue essa máscara pavorosa nele. Você tenta com fogo. Bomba de raio não vai funcionar nele. Nada disso aqui vai funcionar nele. Eita. Ele tem uma defesa mais estranho isso. Mas tudo bem. Anexo braço de lixo ao seu corpo. Não, não se cura não. O bicho já é um pouco mais complicado, ainda fica se curando. Toma uma bomba galopante. E você? Pode usar... Tá, você não precisa se curar ainda, então... Fogo não parece... É... Diminui a defesa. E você vai atacar. É, parece que ele tem uma defesa física boa. A barreira foi reforçada? Não, não foi não. Tem que enfraquecer ele. Diminui a defesa. Isso. Não tem nada aqui que quebra. Reduz metade dos danos físicos causados por um aliado. Reduz a metade dos danos físicos causados a um aliado. Ah, tá. Eu poderia usar isso daqui pra proteger o Bonnie, porque ele tá tomando muito dano. Menta refrescante, banana... Banana de lixo, isso aí é pra se recuperar. Tá, você vai atacar você. Tenta paralisia, vai. Não sei se vai funcionar. Você vai usar... O queijo peculiar, você não gosta. Usa um ovo, vai. Não tem problema não. Vai se recuperar, isso é bom. Um smash. Não funciona. Ótimo. Foi envolvido em uma barreira. Uau, ele causa muito dano. Tá, você faz isso. Você vai fazer isso. Você não tem muito o que fazer. Mas tenta gelo, vai. Você só tem como atacar ele normalmente. Tá, curou um pouquinho, ótimo. E ficou imóvel, melhor ainda. Não consegue se mover. Você vai continuar com isso. Você não tem mais o que jogar aqui, então não vai adiantar muita coisa. Vai, faz isso. E você continua com... Joga fogo, daí que consegue causar algum status negativo nele. Ótimo. Não consegue se mover. Continue assim. Você vai continuar atacando. Você vai jogar o seu fogo e você também vai atacar. Ótimo, ele não tem mais a barreira. Isso é muito bom. Causa isso. Causou fogo nele. Ótimo. E foi derrotado. Beleza. A pilha. O pilha de sucata triste parou de se mover. Vitória. Deu uma boa quantidade de experiência. Isso é bom também. Nível 22 Duster. Nível 22 Kumatora. Nível 22 Bonnie. Ótimo. E lá se foi. Desfeito. Que tinha aí? Não tá aí. Só falta. Ah, tá sim. Aqui está ele. Vai aparecer alguém, não vai? Obteve o ovo da luz. Opa.
Só falta ele chocar agora. Isso significa... Agora eu me lembro. Eu sou o Duster mesmo. Eu sou mesmo o Duster. Eu sou o Duster. Gente, eu sou o Duster. Eu me lembro agora. Eu sou mesmo o Duster. Duster. Yuppie, a minha memória finalmente voltou. Calma, Duster. Sabemos que você é o Duster. Mas temos algumas coisas mais importantes. Mas você é o Duster. O melhor personagem pra mim. O Duster continua sendo o melhor personagem pra mim. Incrível! A gente conseguiu! É você! Você é o Duster! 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 Eu vou te chamar assim quantas vezes você quiser. Agora vê se não perde o ovo de novo. Você sempre foi o Duster. Só se esqueceu. Uh-oh. Comandante, o que o senhor está fazendo andando que nem tonto num lugar como este? Ah, não me leva não, cara. Vamos direto para a Torre Trovão. Para a Torre do Trovão. Se alguém precisar usar o banheiro no meio do caminho, por favor, trate de se segurar. Agora, pé na tábua. Ah, oh, droga. Acho que vai dar problema. Eita, cara, você tá bem? Chegamos. Eu sou piloto e tanto, hein? E aqui estamos, a Torre Trovão. Por favor, andem logo e vão o mais rápido possível para a sala do gerador. Tá bom. Mas me deixe sair. Não fique de enrolação, você precisa chegar rápido na sala do gerador. Oh, droga. Droga! Eu queria voltar lá para comprar os itens. Tá bom. Mas vou ficar para o próximo vídeo. Muito obrigado a vocês que assistiram até aqui e a gente continua no próximo vídeo.